Estamos de volta com o programa Recantos do Brasil, o programa que destaca a cultura popular goiana e brasileira. E chegou a hora do nosso cantinho poético. Vou trazer hoje para você que nos acompanha uma composição do jornalista Pedro Paulo das Chagas em parceria com o Farid de Abreu. E vou contar aqui com a colaboração desse grande violeiro, meu amigo Anacleto Viola. Viola goiana, a viola caipira, ponteia a saudade, anima o catira. Goiás, grande terra, que bom viver por aqui. Tem a Serra Dourada, tem arroz com piqui. Há quase um século continua a resistir, reunindo multidões, folia de reis de Itaguari. Procissão do fogaréu na antiga capital, Goiás de Cora, da história, patrimônio mundial. E as manifestações não param, caminhando um pouco mais, tem congada em Catalão e em Pilar de Goiás. Vi uma grande romaria de carros de bois e a pé, com destino à Trindade, nossa capital da fé. Prosseguimos nessa trilha, já era de madrugada. Em Pirinópolis chegamos para assistir às cavalhadas. As belezas naturais não canso de admirar. Formoso Rio Araguaia e o Salto de Corumbá. Caldas Novas de Águas Quentes, com suas piscinas termais, é plena confirmação que nosso Goiás é demais. Bem ao norte do estado existe um grande tabuleiro, preservando fauna e flora, Chapada dos Veadeiros. Ao som da viola seguimos, para completar a viagem, e percorrendo o Brasil, trouxemos belas imagens. Vimos que o Rio tem o samba, a Bahia o axé, Rio Grande o fandango, nós catira no pé. Das mágoas do peito, ela nos consola. Se é goiano da gema, tem no peito a viola. Viola goiana, a viola caipira, ponteia a saudade, anima o catira, Anacleto. Beleza, esse foi o nosso cantinho poético. Vamos a mais um intervalo. Daqui a pouquinho, grandes atrações no programa Recantos do Brasil. Não saia daí, o nosso intervalo é rapidinho.